gente, eu não tenho a mínima ideia o que levar. Ah, eu não sei nem onde, eu não sei por onde começar, sério. Mas enfim, vamos começar. Oi, gente! Bem-vindos a um vídeo novo da Gringa Brasileira. E se você é novo no canal, seja bem-vindo. Meu nome é Raquel e vocês estão vendo bem, gente. A minha casa está uma zona. E é o seguinte, tá uma zona porque a gente está tentando fazer as malas, organizando tudo pra nossa viagem, que vai acontecer amanhã, vai ser a nossa primeira viagem com o nosso bebê Itai. O Itai tem 13 meses e a gente tá indo pra Bélgica. Pra vocês que ainda não nos conhecem, a gente mora na Holanda e por conta do corona, a Bélgica pra nós fez maior sentido, porque dá pra ir de carro, é bem pertinho, somente 2 horas e meia de carro. Então a gente achou uma boa ideia, né? A gente alugou uma casa bem grande pra família inteira, então vai todo mundo junto. Mas eu vou gravar tudo pra vocês, então vocês vão poder acompanhar tudinho. Agora eu preciso realmente começar a fazer as malas. E, gente, eu não tenho a mínima ideia o que levar. Eu nunca viajei com o Itai, eu nunca passei uma semana fora com ele. E eu sei que no dia a dia com o bebê se precisa de muitas coisas. Então realmente vai ser um desafio tentar levar as coisas que você realmente vai precisar durante as férias. E normalmente eu já encho uma mala inteira só com as minhas coisas, mas agora a gente vai levar uma mala grande pra nós três, porque a gente vai ter que levar uma cama portátil, o carrinho de bebê, as coisinhas pra tomar banho, brinquedinhos, várias coisas vão junto. A única coisa que a gente não precisa levar são comidinhas, porque a gente vai cozinhar em casa. E o bom, gente, é que a casa onde a gente vai ficar hospedado tem máquina de lavar e secar. Então a gente não precisa exagerar na quantidade de roupas. Como vai ser uma férias em família, as coisas que eu vou levar vão ser coisas bem chill, sabe? Pra ficar em casa, pra gente curtir a companhia da família mesmo. A gente vai passear um pouquinho. Ai, gente, eu não tô com vontade de começar isso porque, ah, eu não sei nem onde, eu não sei por onde começar, sério. Mas enfim, vamos começar. Ok, então nós vamos começar com a parte mais fácil, que são as roupas do Ilan. E o Ilan já separou o que ele vai levar. É somente isso daqui, gente. Que bom, né? Agora eu separei as coisinhas do Itai. E por último vão ser as minhas coisas, né? Mas vamos lá. Tô levando uma toalha, porque tem toalha pros adultos, só que eu não tenho certeza se vai ter toalha pros bebês, então tô levando uma pro Itai. Um pente, a pasta de escovar os dentes, a escova de dente. Esse aqui é um creme pro bumbum. Esse aqui é pro cabelinho dele ficar cheirando gostosos, aqui Natura Mamãe e Bebê, e um perfuminho, cotonetes, paracetamol e um termômetro. Então essas são as coisas que a gente usa diariamente, com exceção desses dois, mas eu sempre acho bom levar um remedinho, se for necessário. Na Bélgica tá fazendo uns 20 graus, então vou mostrar pra vocês as roupas que eu escolhi. São 3 camisetas de manga curta, esses daqui são bodies de manga curtinha, 2 meias só, porque ele normalmente anda com o pé descalço, e essas duas têm antiderrapante, então eu acho super legal pra idade dele, que ainda tá aprendendo a andar. Isso aqui é pra cobrir a cama, então quando eu estiver lavando eu posso usar o outro. Aí 3 bodies com manga comprida, na verdade ele não tá usando agora com manga comprida, mas nunca se sabe, né, se esfria muito à noite lá. 2 fraldas de pano. Aí aqui temos as calças curtas, jardineiro? Acho que é jardineiro. E 2 leggings. Aqui 2 calças de pijaminha pra ele, os sapatinhos que ele quase não usa. Uma malha e uma ainda tá lavando, então vou levar mais uma malha marrom. Então vão ser 2 malhas. Isso aqui é só em caso se a gente quiser nadar. E 2 pacotes com lencinhos umedecidos. E como eu falei pra vocês, na Bélgica tá fazendo uns 20 e pouco graus, então não tá tão frio, mas também não tá tão quente. Então eu tô levando um pouquinho de tudo, né? Só pra ter certeza. E se por acaso faltar alguma coisa, a gente tá de carro, então a gente pode procurar uma loja e comprar. Então agora eu vou encaixar essas coisinhas na mala, e aí eu vou botar as minhas roupas na mala. Bom, e como eu não tenho necessaire pro Itai, infelizmente, mas eu vou usar um desses saquinhos. Acho que vai quebrar um galho. Tcharam! Olha só como ficou bom, gente. Aqui tá as roupinhas do Itai e do Ilan. Agora sobrou toda essa metade pra mamãe. Bom, e agora eu já separei as minhas coisas, vou mostrar pra vocês o que, que eu vou levar. Temos 2 leggings de esporte, 3 blusinhas de esporte e o meu sutiã de esporte. É, com certeza que eu vou lavar isso aqui, porque a gente tá querendo malhar lá também. Então depois de ter usado um legging, eu posso botar pra lavar. Aí aqui temos as calças.
duas calças, bem confortáveis, eu amo, adoro usar esse tipo de calça ultimamente. Calça jeans, uma saia preta e uma calça preta. Aí aqui temos as calcinhas e o maiô, em caso a gente for nadar. Temos as camisetas. Estou amando usar camiseta também. Temos uma bege, uma preta, uma listrada, uma bege, duas beges. Mas essa daqui fica muito cavada. Então essa daqui eu acabei de comprar. É linda, maravilhosa, da H&M. Temos uma blusinha com alcinha bem fininha, muito bonitinha também. Uma camiseta preta e uma de oncinha. Esses daqui são os pijamas. Várias meias. Esse macacão é o meu predileto, com manga curta, mas super confortável. Um vestido com uma alcinha também comprido. E três malhas. E aí só faltaram os sapatos, gente. Eu acho que eu vou levar um tênis de esporte. Vou pegar lá pra mostrar pra vocês. Então, pra sapato eu vou levar essa sandália dourada. Esse tênis pra malhar, que é o meu tênis novo, gente. Ó, escolhi esse daqui. Amei, um branquinho. E aí eu vou ir calçando também um outro tênis. Então vou levar três pares de sapato. Então agora eu vou botar tudo dentro da mala. Tcharam! Então a mala está pronta. Agora só faltam as últimas coisinhas que a gente ainda vai precisar usar amanhã de manhã. Como, por exemplo, a minha maquiagem, as coisinhas de cabelo, escova de cabelo. A gente também vai levar uma caixinha de som. E de resto, a gente também vai levar uma caminha portátil pro Itai. A gente quer levar a babá eletrônica, muito importante também. E aí, como a gente ainda vai carregar o celular, o iPad, a câmera, isso eu vou preparar tudo amanhã de manhã. Então, eu acho que eu vou continuar esse vídeo amanhã de manhã mostrando pra vocês os últimos detalhes, as coisinhas que a gente vai levar. E agora a gente já vai levar a caminha portátil pro carro, levar o carrinho pro carro, pra quando o Itai estiver com a gente amanhã de manhã, a gente não precisar ficar naquela correria, né? Então, boa noite pra vocês e a gente se fala amanhã. Beijo! Ai, gente, bom dia. Já comecei assim, leve estressada, porque a casa ainda tá um caos e ontem a gente decidiu que era melhor talvez ir mais cedo pra Bélgica em vez de com a segunda soneca do Itai. E eu marquei horário pra fazer as unhas aqui uma meia hora. E o meu marido, assim, tá bem relax. Ele tá perguntando várias coisas pra mim sobre que sapato eu devo levar, que cueca eu devo levar. E eu só pensando nas coisas do Itai. Mas, bom dia, amor, bom dia. Eu vou mostrar amanhã, não, amanhã não. Eu vou mostrar quando a gente chegar na Bélgica pra vocês o que foi que eu levei na nossa viagem, porque agora está sendo, tipo, que meio impossível, como vocês podem perceber. É, você também tá alegre, né? Isso aqui é importa. Então eu mostro na Bélgica, tá tirando tudo da malinha, mostrando direitinho o que foi que eu tô levando, porque são várias bolsas também que eu tô levando. Então não tem jeito de gravar tudo pra vocês agora. Mas a gente se vê na Bélgica, tá certo? Gente, chegamos na Bélgica e eu não vou dar spoiler nenhum ainda da casa, mas eu já vou falando pra vocês que vale a pena ficarem ligadinhos nos próximos vídeos, porque essa casa aqui, gente, que a gente vai ficar hospedado uma semana inteira, com a família inteira, é incrível. Mas eu já quero mostrar uma coisa pra vocês, mamães, talvez que vai servir como uma dica pras viagens longas de carro, que pra nós, gente, fez toda a diferença, sério, o Itai não chorou. Pode ser que vocês, algumas de vocês não gostem, tá? Nós, a gente não tem nada contra usar um tablet, especialmente quando você tá no carro, né, por 2 horas e meia. Tem coxinha aqui que precisa pra geladeira. Ah, olha quem tá aqui, gente, olha quem chegou! A mamise! Eu falei que não vou dar spoiler da casa ainda, porque esse vídeo é sobre as malas, né? Então eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei online. E vocês conseguem achar em todos os lugares, de vários formatos e tal. Mas como a nossa poltrona do carro é desse jeito, não sei se vocês estão vendo. Eu comprei... Deixa eu virar a câmera. É uma bolsinha onde você consegue guardar o copo do seu bebê. Você consegue botar a iPad. O iPad. O iPad. Aqui. E o Itai ficou assistindo Mundo Bita quase a viagem inteira. E aqui vocês conseguem guardar de tudo para os bebês. Então é incrível, é touch isso aqui também. Eu gostei muito. Compramos isso aqui também. É uma coisa muito engraçada para o bebê já poder brincar, né? Tem botão, tem zíper. Mas com isso daqui ele não brincou muito. Ele ficou mais fixado na iPad. Bom, sejam bem-vindos ao nosso quarto. Quero mostrar pra vocês a caminha portátil que a gente trouxe, que é essa daqui da Nuna. Tem uma peça aqui no meio da caminha que você puxa e ela fica super compacta e leve. Então, isso daí é ótima. Então, trouxemos a caminha,
Aqui já instalamos a babá eletrônica. E aí, como prometido, essas são as coisinhas que eu trouxe pra mim. Eu trouxe um creme hidratante, bronzeador, iluminador da Bobbi Brown, um blush, um pó compacto, que é muito bom em vez de usar base, quando você quer uma coisa mais leve, eu gosto muito desse da MAC. Tenho dois batons da Bruna Tavares, uma esponjinha, mais uma base, pó pra sobrancelha, perfume pra cabelo, óleo pra cabelo e laque. Aqui eu tenho as minhas lentes, vários pincéis também. Aqui eu tenho lápis pros lábios e uma pinça. O legal desse lugar é que eles têm shampoo, condicionador, sabonete, então tudo isso eu não precisei trazer, gente. Ah, e aqui temos o hidratante, meu óleo, da Boticário. Esse daqui, gente, é incrível, é muito doce. E esse perfume também é muito bom. Tava usando no meu casamento e sempre me lembro o casamento, então achei legal trazer. E uma vez por semana eu adoro esfoliar a pele e eu uso uma luvinha, então eu trouxe também. E aí, de resto, eu trouxe esse creme hidratante pra noite. A gente gosta muito desse e o Willow usa as mesmas coisas que eu, gente. E aí eu uso esse gelzinho aqui pras olheiras, que tem cafeína da The Ordinary. Não pode faltar palitinho pra limpar os dentes. E aí temos creme pros olhos da Pixie, esse aqui é o Retinol Eye Cream. Ah, e esse produtinho também é incrível, gente. São gotinhas que você usa junto com seu hidratante, te deixa com uma cor, assim, bem bronzeada. Um desodorante roll-on da Nivea, porque pra mim funciona melhor do que um spray. Demaquilhante da Nivea também. Eu não sempre uso esse daqui, mas eu tinha em casa, então eu trouxe esse. E eu adoro essa máscara, que também serve como hidratante pra gente dormir. Então, o Ilan e eu, uma, duas vezes por semana, a gente dorme com esse daqui, que é bem gostoso, com abacate. Hidrata a pele muito bem, da Origins. Algodão, né, pra tirar maquiagem. Eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar a fazer um pouquinho as malas. Foi muita confusão, eu tentei filmar o máximo possível pra vocês. Achei bem caótico fazer tudo isso com um bebê que, aliás, ainda está acordado. Lá em casa ele já estaria dormindo, mas faz parte, né? Viajar faz parte, sair um pouco da rotina. Né, mãe? Concorda? Comendo saladinha, ó. A gente tá esperando a nossa pizza chegar. E ficam aqui ligadinhos no canal, porque eu vou gravar vlog da nossa casa, mostrar tudo pra vocês. Então, se você ainda não é inscrito, se inscreve, tá bom? E deixa o seu like. Beijo pra todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!